Lamentar, né, cara? Lamentar. Tá, a história tá indo embora. Quem viu, resta escrever sobre isso, né? Para registrar em livros, porque visualmente tá com os dias contados. Agradeço a Deus me dá vida para ver ainda. Talvez ela sofra agora um impacto positivo por conta da exploração do manganês, né, que vai revitalizar. Porém, também não quer dizer que vai revitalizar. Talvez eles fechem realmente tudo isso aqui para a exploração e vocês percam esse monumento histórico, essa história viva, né, que é contada. O que pode explicar para eles é a questão do infância. Se isso aqui tiver tombamento, ninguém mexe. Vai Tá tombado. nunca. Eu tenho um vídeo que eu trouxe aqui, pessoal. Trouxe umas arqueólogas aqui do IPHAN. Há 2 meses atrás, ela veio aqui, fez um levantamento, certo, para ver como é que estava. E a gente chega aqui e já encontra desse jeito aqui. Eu vou filmar ali. E depois eu mostro em vídeo o que eu venho registrando já há 6, 5 anos atrás. Entendeu? É, Wilton. Uma pena, né? Você vê uma fazenda despedaçada dessa, né? Uma pena, porque você vê tanta riqueza, né? Você vê a questão aí de estrutura, de arquitetura. E mesmo assim, né? Falta a questão de consciência, né? É uma questão assim que só realmente quem está aqui olhando, né? Percebendo esse problema, né? Que vê realmente essa realidade. E aí, Clara, você gostou da fazenda? Amei! Amor? Ei, esse é o marimbondo. O que acontece, gente? Numa construção como essa, ela ser destruída, é como se fosse uma página rasgada da minha história, da sua história, da história do povo baiano, da história brasileira. Quando a gente fala de escravo, quando a gente fala de açúcar, a gente está falando daquilo que vocês veem nos livros didáticos, vocês estudaram história, estudaram geografia, viram um pouco comigo, lembra quando eu estava falando isso? Isso aqui é a materialização daquilo que vocês veem na sala de aula, certo? Portanto, isso aqui é uma tristeza enorme, né? Você encontrar um patrimônio desse aqui, incalculável, não há como você estimar um valor para patrimônio histórico, para patrimônio arqueológico. Quanto que é o preço de uma lembrança boa que você tem com alguém que você não tem mais? Quanto custa? Tem preço? Alguém que você queria muito ver. Tem preço? Não tem preço. A mesma coisa isso aqui. Porque quando acabar, acaba a história. Vai junto, não tem dinheiro mais que passa retornar, certo? Então, vocês, no futuro, vocês vão ter mais dimensão dessa fala aqui, da importância de se ter um ambiente como esse e da importância de se ter um ambiente como esse preservado, que é muito mais importante do que estar incluído, certo? O ideal seria isso aqui, estar todo reformado, revitalizado, mantendo as características da construção. Isso não é velharia, certo? Não é ruínas, até ruínas está encaminhando para ser, infelizmente. Mas não é uma velharia, não é porque é velho, porque vocês devem sustentar discursos que a gente vê muito aí na sociedade aqui. Para que essas coisas velhas? Vamos derrubar. Ele já ouviu muito isso. Isso é uma parte da nossa história. Então, se vocês têm um avô ou uma avó que falava que morava em uma casa e se mudou, e que a casa caiu, que tinha muita saudade da casa, certo? Pega esse pensamento e aplica agora para esse ambiente aqui, a história brasileira, que está caindo também hoje aqui. Certo? Thank you.
sua fazenda? É. É uma pena, né, porque deixaram um patrimônio histórico nesse está em ruínas, né? O que você falou, né? A questão aqui da riqueza, né? Que tem esse espaço aqui. E que pena, né? Que está realmente se acabando, né? Está desabando, como a gente passou ali no engenho já, né? E era uma área que deveria realmente ser totalmente preservada, né? E você está fazendo um esforço muito grande, trouxe o pessoal, né? Obrigado. O pessoal da, né? O pessoal da Info foi o pessoal que você trouxe aqui. Da cultura, né? Da cultura. E quem foi mais recentemente você trouxe? A gente trouxe umas arqueólogas de Salvador. Umas arqueólogas de Salvador. Eu fico imaginando a idade dessas árvores. Olha a raiz. Olha o tamanho da raiz. E de repente passar um trator e arrancar. Aqui são mangueiras que vieram as primeiras mudas da Índia. Os relatos que vieram da Índia. Isso, quando aqui na região não tinha nem manga, não sabia que era. Não, não. Isso aqui era patrimônio histórico, tombado.